É o Sete Tom, Leão na Manta. O favorito da prova, o Invader, abriu o favorito na pedra. O número 3 vai passando aí mais uma vez. O Tordilhão, Energia Guest, número 4 na Manta. O Mandalhão, Energia Guest. Aí o Filmor, daqui o Power Studio. Guaraná, meia dúzia na Manta. Frente Amor, Cana Branca, Arlim Carnada, número 7 na Manta. Frente Amor. Os jogos vão se apresentar para a montaria do dorso dos competidores. Os animais vão para o campo do grande prêmio Presidente da República. Curo da Serra, número 8. O Levinsky aí do Turco Paulista. A Larissa aí levando muita fé. 19 Levinsky aí. Aí o teu Panseretan. Muito bonito a lasãozinha da cara branca do Turco Paulista. Vem com força o Turco Paulista aí para o presidente da República. O que há de melhor aí. Número 9 na manga, teu Panseretan. Esse é muito bonito. Esse cavalo está até lá no Beautiful Race Horse. É, os cavalos já montou o jogo do Setão, do Enredo. Os jogos vão montando e daqui a pouco nós vamos mostrando aí. Daqui a pouco. Um abraço passando aí. Até o jogo do Setão. Está aí passando o Bedrão na mão. Boa sorte, campeão. Curte lá o canal do Narrador Amador, hein? Valeu. O canal do Narrador Amador aí vai. Assiste vocês aí na prova. Vai ganhar, hein? Energia Guest com Marcelo Almeida. Olha o Ricardinho aí. Curte lá o canal do Narrador Amador, hein? Olha lá, Guaruna. O que vocês vão passando aí? Fecha de amor. Aí o Ouro da Serra. Passou o Ricardinho aí, com certeza vai curtir lá o canal do Narrador Amador. Nevinsky, o Paulista, é o Turpan Seretan. Turpan Seretan, cavalo do Turco Paulista, vai com a joqueta genial no dorso. Esse é lindo demais, esse cavalo é um cavalo de uma beleza aí, fantástico. Gargalos Deus. Gargalos Deus aí no dorso do Débio Wagner Borges. Meu Jaico com o Valdinei Gil. Número 12, meu Leto do Nacional com o Leandro Henrique. Aí vai aparecer o Tiplo, Tiplo. Número 13 da Manta com W.S. Carlos. Aí o cavalinho. Cantando as cartas no dorso, o título. Tira o alvo, o aqui daqui a pouco vai se apresentar. Olá, para os momentos do presidente da República. Filmora vai chegando, entrou Filmora, vai chegando do Panseretan. Número 9 entrou com a joqueta Gianni Alves, vai chegando Firt Amor. Firt Amor vem se aproximando, número 7 da Manta. Era Rico Açu entrou. Só falta o cavalo de Antônio Encarnado. Vem de máscara e o mascarado. Vem de Antônio Encarnado, o número 3 da Manta com a M. Souza Invader. Só falta ele. Poucos momentos do grande prêmio Presidente da República, versão 2018, versão Gávea, Mira Internacional do Hipódromo da Gávea. Tudo pronto para a partida, vamos à largada, todos alinhados. Atenção foi dada a partida para o grande prêmio Presidente da República, versão 2018, prova de grupo 1, a Mira Internacional. Vai tomar na ponta aqui para fora, tira o alvo, livre a cabeça levantada, para lá por dentro, Furtimur correndo em segundo, Tupan Seretan pelo centro, em terceiro, Gargalo Gil.
Rios em quarta, que perdendo Fiomor, corre em quinto, Fiomor toma a quarta, toma a terceira colocação, de Panzertan, depois ganha Carlos Rios, lá para fora, o da Serra, depois Nevinsky, que perdendo Guardo Man, Energia Icon, depois vai o Invader, lá por fora no Ledes, depois na sequência Tiepolo, Tordilho, Energia Quest, até o último que é Sete Tom, e na ponta competidor, lá por fora, tira o alvo, ele tem cabeça para Furchamur, correndo por dentro na segunda colocação, Ricardinho, recordista mundial de vitórias, o sensacional Ricardo, presente na Semana do Brasil, corre na terceira colocação com Fiomor, para o da Serra, correndo em quarto, Carlos Rio, corre em quinto, Nevinsky, em sexto, que perdendo Guardo Man, sétimo, Invader, correndo em oitavo, do Panzeretta em nono, depois uma briga entre Tiepolo por dentro, pelo centro ali o Energia Icon, lá para fora no LED, depois Energia Quest, último corredor, Sete Tom na ponta, tira o alvo, um corredor, Fiomor com Ricardinho em segundo, contorna a curva de chegada que entrou pela Revenal da Mina Internacional, grande prêmio, presidente da República, versão 2018 na ponta, tira o alvo, um corredor, para o competidor Fiomor, correndo em segundo, pelo centro do pilotão, Firjamo em terceiro, Cana Branca Gargalo, Gil, corre em quarto, progredindo aqui por dentro, Ouro da Serra, avançando Invader, engrenando por fora, pelo centro Gargalo, Gil, e na ponta competidor, ponteando, tira o alvo, sendo atacado pelo Furtamor, pelo Fiomor, Fiomor avança para fora, e a vinha Invader engrenando para fora, Invader vem o cavalo mascarado de Antônio encarnado, ele vai livrando cabeça e vez curvantada para Fiomor, correndo na segunda colocação, aparecendo Tiepolo voando baixo na ponta em verde, vai levar a cruz, uma faixa final, Invader, Tiepolo, Fiomor. Tira o alvo, Ouro da Serra, os demais, vamos aguardar a vitória de Invader, que atravessa uma fase maravilhosa, tá tinindo em vez, o Tiepolo voando baixo, e o Fiomor com o Ricardinho no dorso, o terceiro colocado, vamos aguardar o placar para confirmação de